Olá, está começando mais uma edição do TV CREA Minas Diálogos. Hoje a nossa discussão será sobre a formação em engenharia no Brasil. Para uma nação se tornar plenamente desenvolvida, é preciso investimento em educação, sobretudo na formação de engenheiros. Mas como anda o ensino da engenharia no nosso país? O Brasil vem formando uma quantidade suficiente? A qualidade é satisfatória? E os profissionais, eles estão preparados para a inovação? Para responder essas e outras questões, recebemos nos nossos estúdios o presidente da Associação Brasileira de Educação em Engenharia, Vanderly Fava de Oliveira. É um prazer estar aqui, ao convite do CREA, participar dessa mesa e sempre falar sobre a engenharia e a formação de engenheiro no Brasil. É muito bom porque o país precisa de melhorar a qualidade da formação e ter mais e melhores engenheiros para o nosso desenvolvimento. Seja bem-vindo ao nosso programa, Vanderly. Para começar, eu já vou trazendo alguns números para a gente discutir em cima deles. Formação de engenheiros no Brasil. Segundo o INEP, em 2000, eram 688 cursos, quase 50 mil ingressantes e um pouco mais de 17 mil concluintes. Já em 2013, ano do último levantamento, foram registrados 3.125 cursos, aproximadamente 300 mil ingressantes e cerca de 60 mil concluintes. Como é que está essa formação? O Brasil forma um número suficiente de engenheiros e a qualidade dessa formação como anda? Pois é, na verdade, em 2015 já formaram 80 mil engenheiros. Agora, isso, nós quando comparamos com outros países, não é tão grande. Por exemplo, a Coreia já formava 80 mil, a Coreia do Sul já formava 80 mil na década de 90. E lá tem um quarto da nossa população. Então, há um déficit de engenheiros e um déficit enorme de serviços de engenharia a serem feitos, em termos de logística, estradas, abastecimento, enfim, toda a infraestrutura do país. E também a parte do desenvolvimento tecnológico, onde nós somos um país de commodities, necessitamos de desenvolver tecnicamente para não ficar só importando tecnologia, né? Então, há uma necessidade de se criar um programa nacional para a formação de mais e melhores engenheiros para dar conta do desenvolvimento e das necessidades do país, se não quisermos ficar como eterno país de fornecedor de commodities. Mas veja, esse é um grande problema. É óbvio que nós sabemos que o Brasil tem todos os recursos e que nossa população é até pequena pelas dimensões do nosso território, pelo número de riquezas que temos. Mas também sabemos que para se formar engenheiros é preciso ter mercado, até para criar o estímulo no estudante em querer fazer engenharia. Né? Há pouco tempo nós vivíamos um momento de crescimento onde a formação em engenharia ela foi muito estimulada. Né? Por isso, hoje, nós, em quantos anos? De 2006 para 2015. 2000 para 2013. 2000 para 2003, nós passamos de 17 mil formandos anualmente para 80 mil formandos nessa expectativa de mercado. De outro lado, nós temos um Estado, uma formatação de direito, um Estado de direito e toda uma política pública que parece não organizar, não fazer a interface da necessidade que cria o mercado para que a gente possa formar mais engenheiros. Por outro lado, estávamos falando até um pouquinho antes que o Brasil só teve um presidente da República Sim, engenheiro, só o Mineiro Itamar Franco. isso. Em toda a sua história não tivemos E outro. algumas exceções àqueles que estudaram nas escolas militares, que estudaram engenharia específico, mas com a função e a visão militar. Como de fato nós podemos criar, professor, na sua visão, um programa abrangente que vá desde a criar a necessidade do mercado a partir das necessidades mesmo que temos, ao mesmo tempo que nós podemos desenvolver uma melhor formação, um melhor ambiente para a formação de engenheiros no país? Nós temos exemplos recentes que poderiam ser seguidos. E ainda dá tempo de nós recuperarmos isso. Eu sou otimista em relação a isso, que o Brasil tem um grande potencial, tem uma base educacional bastante significativa, uma formação que dá condições potencialmente para se desenvolver. Nós temos o exemplo da Coreia do Sul, o exemplo do Japão, o exemplo da China, que se desenvolveram a partir da engenharia, investiram maciçamente em formação de engenheiros ao lado de programas para desenvolvimento tecnológico, tanto na parte de inovação quanto de novas tecnologias. Isso tem que andar junto, tem que haver uma política
forte de desenvolvimento tecnológico, com financiamento, com dedicação. Não precisa nem tanto dinheiro, mas fomento mesmo, incentivo. Né? Outra questão que nos diferencia nesse momento é que nós temos que ter muito cuidado. Nesses países que se desenvolveram, nós verificamos que a maioria das instituições são públicas, exceto o Japão. Mas Inglaterra, Estados Unidos, são pagos, mas são públicos. E um curso de engenharia é caro. A iniciativa privada, só com mensalidade, não dá conta de montar os laboratórios e ter todo um aparato que permita a formação de acordo com o que se necessita realmente. Então, há necessidade também de fomento e de subsídio às escolas de engenharia. No Brasil, hoje, nós estamos com cerca de 70% dos engenheiros se formando em escolas privadas e somente 30% nas públicas. E as privadas, infelizmente, só com mensalidade, não tem condição de montar esses laboratórios. Então, nós vamos fomentar isso também. Mas é necessidade de uma política encadeada, desde o despertar vocação, lá no pré-primário, como se faz nos Estados Unidos, na Coreia, no Japão, na China, até o pós-formação, que é a manter o engenheiro atualizado com o que acontece no mundo. Outra questão também é a visão que nós temos sobre o engenheiro. No mundo inteiro, no mundo desenvolvido, pelo menos, da OCDE e os BRICS, né, e isso nós verificamos, por exemplo, na Rússia, nós verificamos que um terço dos engenheiros trabalham na parte conhecida como técnica. O outro terço trabalha na interface e exerce isso como engenheiros. E tem um outro terço que aparentemente está fora, mas não está. Se ele foi contratado para trabalhar num setor que aparentemente está fora, é que o perfil profissional dele permite a formação matemática, física, química, computação e também um pouco gerencial, permite que ele tenha uma cabeça privilegiada de raciocínio lógico, onde ele é capaz de estruturar um projeto onde outras formações talvez não dessem conta. E outra coisa, o engenheiro não é para trabalhar sozinho, ele é para trabalhar em equipe, com o pessoal de humanas, com o pessoal da saúde, para o desenvolvimento do país. Por isso, nós temos que ter também essa visão de trabalho integrado entre profissões. E o engenheiro, eu não conheço nenhum setor da economia ou da sociedade em que não seja necessário um engenheiro. Todos eles necessitam um engenheiro. Se não tem um engenheiro, no mínimo, não vão fazer um projeto adequado. Porque quem sabe projetar, quem tem formação para projetar soluções, é um engenheiro. As outras profissões têm todo o conhecimento, pode ter o conhecimento técnico, pode ter o conhecimento que é necessário, mas não tem a formação de projeto que é dada a partir do conhecimento de matemática, física, química, computação. Esse é um aspecto interessante. Veja bem, há um tempo atrás também, alguns anos, discutimos essa questão da grade curricular, da qualidade, também discutimos lá no CREA até o selo de qualidade, e aí muitas questões são colocadas como importantes na visão como montar um curso de engenharia. Mas se percebia naquele momento que o problema não está exclusivamente na universidade. Né? É claro que nós temos problemas que têm que ser adaptadas na grade curricular, no número de horas, no tipo de inserção do estudante também, no objeto de trabalho dele, porque está um pouco distante. Quando um estudante está dentro da escola, ele fica muito distante do trabalho efetivo de engenharia, do exercício da engenharia, diferente um pouco da medicina, que o estudante está sempre dentro do hospital, vendo o seu objeto de trabalho o tempo todo, ainda na academia. Nós temos essa dificuldade. Mas uma outra questão que me chamou a atenção na época era o baixo nível de interesse e de conhecimento do estudante que vai ingressar na universidade de disciplinas como matemática, que é uma ferramenta, a ferramenta mais importante da engenharia matemática, e conhecimento profundo, ou mesmo algum conhecimento de física, né? Uhum. Física, né? Os efeitos físicos, todo o funcionamento do universo, que vem através das expressões que a física traz para dentro da engenharia. E logo depois temos também a química, muito importante. Mas a dificuldade de se compreender matemática e os conceitos físicos traz já um problema para o início da engenharia. E isso é um problema do ensino básico e médio. Né? Então, como entender esse problema? O outro é a questão da grade curricular e o outro da própria profissionalização, de como fazer o estudante ter
um link com o seu mercado de trabalho, com o seu objeto de trabalho. Estou falando alguma bobagem, professor? Não, Marcos? Não, isso é fato, é fato. Realmente, tanto é que a evasão na engenharia, que hoje é quase 50%, 47%, a evasão histórica, 47%. Número alto. É, número altíssimo, né? É uma pena, quer dizer, de cada dois alunos que entram, um é quase que espantado, por causa de... Ele chega no curso, começa a tomar pau em cálculo, e a evasão acontece nos dois primeiros períodos, geralmente. É, cerca de 40% acontece nos dois primeiros períodos, 7% depois. Na minha época era assim série. Também. Continua assim, no geral. É claro que nas públicas a evasão é um pouco menor, mas é em torno de 40% e poucos. Né? Porque existe uma seleção melhor? Também existe isso, e existe também por ser integral, né, os alunos têm mais espaço de convivência, acaba que uns alunos seguram os outros. Né? Uhum. Quer dizer, não podemos generalizar também que nós temos muitas instituições privadas que têm excelência em engenharia e onde a evasão é baixa. Certo. Né? Não, tanto o que acontece, tem públicas que a evasão é alta e tem públicas que a evasão é baixa também. Perfeito. Então, mais ou menos, elas não são tão diferentes assim. Porque o curso de engenharia é difícil, né? Não é difícil. Não é. O problema está hoje, claramente, em questões metodológicas. Outra coisa que mudou. No nosso tempo, se eu posso assim dizer, no meu tempo, nós tínhamos um perfil ao entrar na escola de engenharia. Nós passamos por uma... Eu entrei na faculdade de engenharia sabendo integral. Hoje, o aluno sabe quase que fração ao entrar na engenharia. Não sabe a equação de segundo grau. Então, o perfil do aluno mudou, tanto em termos de conhecimento, quanto também em termos de ambiente. Hoje, o ambiente tecnológico em que nós recebemos os alunos é muito diferente. A forma de encarar o mundo é bastante diferente. A quantidade de informação que esse aluno detém é muito, muito grande. Então, hoje não adianta nós ficarmos entupindo o aluno de conhecimento. Nós temos que colocar esse conhecimento dentro de um determinado contexto. Ou seja, não está interessando muito o que o aluno sabe, e sim o que ele sabe fazer com o que ele aprendeu, que é a formação por competência. E existem várias iniciativas no Brasil, inclusive. No exterior existem várias, e no Brasil também. Aqui na UFMG existe, no ITA, na USP, São Paulo, em Lorena, na Santa Catarina. Quer dizer, existem várias iniciativas de mudar a metodologia de ensino-aprendizagem. Onde a presença em sala de aula já não é tão importante. O importante é envolver o aluno em atividades que repercutam a engenharia, em que ele conheça o contexto. E isso pode iniciar-se lá no primeiro período com cálculo, com física, com química, com expressão gráfica, com computação. Até mesmo pedindo ao aluno que ele vá numa empresa para verificar onde é que aquilo que ele está estudando, de cálculo, de física, isso incentiva o aluno, muda completamente a visão. Porque ele, às vezes, passa 3 anos, 4 anos, perguntando para que ele está estudando tanta física, para que ele está estudando tanta matemática. E se ele já começa a ir numa empresa, ou envolvido em atividade, que mostre para ele a aplicação disso, ele vai ter incentivo, e vai procurar aprender. E vai entender que matemática e física é fácil. Não é esse monstro que todo mundo fala, não é, né? Não, é questão metodológica. Professor, desculpa interromper, mas precisamos chamar o intervalo. A gente continua a nossa conversa no próximo bloco. Quer saber mais sobre como anda a formação de engenheiros no país? Preparamos uma lista com 6 obras que mostram o cenário do ensino da engenharia no Brasil. Confira agora no Ler e Navegar. A obra Ensino de Engenharia, do Positivismo à Construção das Mudanças para o Século XXI, mostra as questões educacionais no ensino da engenharia e apresenta conceitos que são pouco abordados em outras publicações. A necessidade de alterações nas políticas de ensino da engenharia motivou o autor a publicar o livro Educação e Engenharia, Novas Abordagens, que apresenta a importância de se desenvolver novas formas de ensino. O livro Fundamentos da Engenharia de Edificações, Materiais e Métodos oferece ao leitor métodos práticos do ensino da engenharia. Direcionado aos acadêmicos e engenheiros, Métodos Experimentais em Engenharia, Introdução aos Métodos Científicos é uma alternativa para quem procura conceitos essenciais para a realização de trabalhos experimentais. Os capítulos da obra Engenharia Legal, Novos Estudos
abordam os temas das engenharias diagnóstica e perícias de engenharia com objetividade e revelando novos rumos da doutrina. Educação em engenharia, fundamentos teóricos e possibilidades didático-pedagógicas faz uma revisão de alguns princípios básicos da engenharia e apresenta diferentes formas pedagógicas deste curso. O TV CREA Minas Diálogos está de volta com o tema Formação em Engenharia no Brasil. O nosso convidado de hoje é o presidente da Associação Brasileira de Educação e Engenharia, Vanderly Fava de Oliveira. Vanderly, você estava falando sobre o desenvolvimento da tecnologia e como que isso implica diretamente na variedade de formações na engenharia, com as diversas modalidades. Como é que você vê isso? Até a década de 50, existiam as engenharias tradicionais, que é civil, mecânica, elétrica, já tinha industrial. Na década de 50, surgiu com muita força a computação, que aí gerou uma série de novas engenharias, que é a engenharia própria, engenharia de computação, controle e automação, que é a que mais cresce no momento, e outras derivadas, né, como a eletrônica, enfim, gerou uma série de novas modalidades de engenharia. Na década de 70, também a gestão passou para a engenharia encampou uma parte da gestão, com engenharia de produção, né? E também tem engenharia de gestão, dois ou três cursos aí. Na década de 80, as questões ambientais começaram a ficar muito complicadas, complexas, exigindo projetos ambientais e soluções num nível de conhecimento de algoritmo à base de física e matemática, que também passou para o campo da engenharia. Então, as ambientais criaram uma série de novas engenharias. A questão dos materiais também, novos materiais e materiais complexos também, demandou novas modalidades de engenharia. E a parte de bioquímica, biosistemas, enfim, hoje nós estamos com cerca de 70 modalidades de engenharia. No sistema EMEC nós encontramos 140 nomes de curso de engenharia. Quando você títulos, considera, né? Além, títulos. Além da modalidade, a ênfase. Por exemplo, engenharia mecânica automotiva é uma ênfase. A engenharia mecânica seria uma modalidade. Na CESU, tem 280 nomes diferentes de curso de engenharia. Nós enfrentamos essa dificuldade. O sistema CONFEA CRES, para adaptar isso na sua tabela, é bastante complicado, mesmo porque muitas delas não têm grandes diferenças no seu projeto pedagógico, na sua grade curricular. Infelizmente, porque não existem diretrizes muito claras sobre modalidades, nós encontramos, às vezes, nomes de curso de engenharia, muito mais por uma questão de marketing do que propriamente da formação que está dentro daquele currículo. Né? Isso gera muito problema para nós, que gera temos problema pro exercício o dever profissional. De atribuir o engenheiro. CREA que dar as atribuições. Isso gera muita dificuldade. Pois é, então isso deveria passar por uma diretriz a ser feita entre o sistema profissional e o sistema de formação para que se tivessem modalidades mais sólidas, porque senão elas ficam um pouco fluidas e às vezes o aluno, quando forma, ele fica um pouco perdido, né? Mas, de todo jeito, à medida em que uma área avança e necessita de projetos elaborados com base física, matemática, computação e outros conhecimentos básicos que são inerentes à engenharia, isso torna-se uma modalidade de engenharia. Só que deveria ser com diretrizes claras sobre o que é, de fato, engenharia. Os cursos de engenharia, de uma maneira geral, guardam, até mesmo em termos de diretrizes, cerca de 45% comum em termos de conhecimento básico e de conhecimento de projeto. Projeto é atividade intelectiva fundamental da formação em engenharia, é fazer projeto. Infelizmente, as nossas escolas não dão tanta não consideram isso tanto nos seus projetos pedagógicos. Mas é necessário hoje, principalmente que se necessita muito mais do que o estudante sabe fazer, de botar o projeto em tudo aquilo que puder ser colocado e mudar metodologicamente os cursos. Nós estamos participando de um projeto com a comunidade europeia, Brasil, Argentina e 5 países da Europa, de desenvolvimento de metodologia, por exemplo, de utilização de laboratórios remotos, que seria ótimo para o Brasil. Um laboratório de engenharia, às vezes, é muito caro, mas não precisa deles estar em cada curso, ele pode estar num local e os alunos acessá-lo remotamente. Né? E nós estamos fazendo isso, começando pela elétrica, com um laboratório de circuitos, um laboratório de eletrônica, e está sendo um sucesso,
Nós aqui do Brasil acessamos laboratórios lá em Karlskrona, no sul da Suécia, e as práticas são feitas com uma vantagem. O aluno pode fazer a hora que ele quer, não na hora que tem o técnico e o horário destinado a isso. Então, mas como seria isso? É virtual? É remoto. Remoto. Eu entro no meu computador, aciono o equipamento lá dentro do laboratório de Karlskrona. No Brasil já tem alguns agora também. Mas assim, entro lá e faço a experiência como se eu estivesse tirando e colocando aqueles transistores e dispositivos eletrônicos. Verdade, está sendo realizado essa experiência lá. Fisicamente lá. É. Eu estou comandando o computador. O laboratório remoto é diferente do laboratório virtual. O laboratório virtual é uma simulação, que também é muito útil. Porque muitas vezes, né, tem ambiente inóspito que não dá para você colocar o aluno dentro dele. Então é melhor você virtualizar. Então, existe uma série de anteparos com a tecnologia que tem, que pode determinar menos presença em sala de aula e mais presença em atividades que coloquem o aluno diretamente no campo de atuação. Na sua área, né? Isso. E bem próximo da realidade. Né? Porque tem uma outra coisa. Nós estudamos em sala de aula modelos. Modelos não retratam a realidade. Quando ele vai para a realidade, tem uma série de elementos e de variáveis que ele não viu em sala de aula. Você falando desse exemplo aí de fazer remotamente ou virtualmente, o ensino à distância me veio à cabeça. É possível fazer engenharia, ensinar engenharia à distância? Totalmente à distância, não. Mas dá para você fazer. Eu vi na Europa, na Espanha principalmente, na Inglaterra também, bons cursos de educação à distância, engenharia à distância. Agora, só que isso, primeiro tem que formar o professor para isso. Não é o professor que dá aula na presencial que é capaz de fazer. Ele não é capaz de dominar toda essa tecnologia. No Brasil, hoje, nós já temos 116 cursos de engenharia à distância. Olha. Funcionando. Com vários diplomando e com reconhecimento do CREA, Minas, São Paulo, Santa Catarina. Já existem formados aí. Tem mais de 1000 polos Brasil afora. Quer dizer, se a gente multiplicar isso, existem quase que cerca de 1.500 vagas, aliás, mais que isso, tem cerca de 30 mil vagas já para educação à distância em engenharia no Brasil. Só que nós não sabemos exatamente como isso está acontecendo. Hoje temos muito que lutar pela qualidade desses cursos, que eles tenham a mesma qualidade do presencial. Mas no futuro a tendência é a convergência entre o que tem de melhor na educação à distância e o que tem de melhor no presencial. Um curso de engenharia totalmente em distância, a distância é impossível. O aluno tem que botar a mão na massa, ele tem que ter o face-to-face, ele tem que fazer trabalho em equipe e ele tem que estar no convívio de onde ele vai aplicar a engenharia. Qual que é o desempenho desses formandos nessas escolas virtuais, nesses programas do governo, no ENAD? Como é que é a avaliação? Eu não tenho ainda das engenharias, que eu acho que agora é a primeira vez que eles vão fazer o ENAD e os formandos. Mas das licenciaturas na área de humanas, que tem diferença, tem grande diferença. No Rio de Janeiro, o SEDERJ detectou áreas em que os estudantes à distância foram melhores do que os presenciais. O SEDERJ tem toda uma estrutura muito bem montada de capacitação docente. Como a Univesp hoje em São Paulo também está investindo em formação de engenharia à distância. Já existem 7 polos em São Paulo e eu tenho acompanhado o trabalho deles, está muito bom. E provavelmente vão formar profissionais de qualidade. Agora, é necessário capacitar o docente, tanto para a educação à distância, quanto para a aplicação de modernas metodologias de ensino-aprendizagem. A Europa, por exemplo, nas diretrizes dela para 2020, é que nenhum professor vai poder ser professor de curso superior na Europa, com todas as chancelas europeias, se na universidade o professor não tiver passado por uma capacitação em termos de didático pedagógico, seja em lato senso, estrito senso, preferencialmente. Na Inglaterra já é assim. Para dar aula em curso superior, o professor tem que passar por uma capacitação didático pedagógica. E nos Países Baixos também. Então toda a comunidade europeia, até 2020, vai se adaptar a isso. Eu tenho acompanhado, principalmente em Portugal e Espanha, e já estão criando mestrados em educação. Mas isso para a distância? Não, geral. Geral, metodologia. Ele sai capacitado para tanto a chamada à distância quanto a presencial.
Aliás, educação mediada pela tecnologia é o nome que hoje estão trabalhando para que haja uma convergência. É o futuro, é o futuro. Né? Então, pelo que eu estou vendo, nós temos também um problema na nossa produção de engenheiros, que é também capacitação dos professores. Sim. Mas também nós temos o perfil do aluno. Né? Eu penso que alguns alunos, algumas pessoas, têm um perfil para estudar de maneira virtual. É, eu penso até, eu tenho filhos pequenos e eu vejo muito essa identidade dele com o aprendizado a partir da lógica individual com o computador, com a ferramenta. Né? Outros não. Já precisam do auxílio do colega, já precisam da fala do professor, daquele auxílio. Né? Então, não sei se isso também é um fator de qualidade para os cursos de engenharia. Com certeza. Olha, hoje nós já temos colégios que preparam aluno, inclusive, para aprender com essas novas metodologias. Mas, infelizmente, nem todas as escolas podem fazer isso. Mas eu tenho um exemplo da Universidade de Rosário, na Argentina, que eu fui lá e visitei pessoalmente. É que há um acolhimento do aluno. O aluno não entra na escola e vai direto para assistir cálculo 1, física 1. Ele passa por um sistema de acolhimento que é o acolhimento em termos de conteúdo, que ele chega defasado. Na Argentina não tem vestibular. Então ele tem um nivelamento de conteúdo, física, matemática, espanhol. E tem também aulas sobre psicopedagogia, onde ele vai aprender a estudar. Tanto estudar sozinho, quanto utilizar a tecnologia para aprender. E tem um outro que é importante também, que é o do social, o acolhimento social. Imagina você, um menino que mora numa cidade lá no interior, vem para Belo Horizonte para estudar na UFMG. Ele vai passar 6 meses se adaptando à vida aqui. Lá eles criaram esse sistema de acolhimento, que é fantástico. Acolhimento social, psicopedagógico e de conteúdo. Então, no primeiro ano, ele passa por isso. Então, quando ele entra diretamente no curso de engenharia, ele está preparado. Já está mais adaptado aquilo também, né? Se ele estiver preparado, e o professor também, olha que beleza de profissional nós vamos formar. E esse é o futuro. Já estão fazendo isso na Europa. Algumas universidades no Brasil já estão fazendo isso. Eu vi na Argentina, nos Estados Unidos tem um Olin College, e também na Califórnia tem uns exemplos de escola lá. Então, enfim, nós temos um futuro muito promissor em termos de formar mais e melhores engenheiros. Muito bem, Vanderlei, o nosso tempo se esgotou. Agradecemos muito a sua participação, contribuiu muito para o debate. Muito obrigado, Vanderlei. Eu que agradeço o convite e estou à disposição para falar sobre engenharia, que é a minha paixão. Ótimo, muito obrigada. Chegamos ao fim de mais uma edição do programa. O Diálogos é uma produção do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Obrigada por nos acompanhar e até semana que vem.